Fala comigo, tudo bem? Espero que sim. Eu sou o Bigode, vim aqui trazer um vídeo para você que eu prometi que aquele vídeo que eu vou explicar como eu comprei minha casa 100% financiada e apenas com passaporte. Então, se você quer saber realmente como eu consegui fazer isso, assista o vídeo até o final para não perder nenhuma informação e nenhum detalhe. E para você que não é inscrito no canal, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Eu faço vlog sobre minha vida pessoal e também mostro meu trabalho e também algumas informações úteis, como você pode conseguir uma coisa ou como pode se orientar aqui na Europa. Então, esse vídeo é para você que quer conseguir e tem vontade de lutar. Então, venha comigo e acompanhe até o final. Bom, eu não estou aqui para enrolar ninguém, mas antes de começar com o que interessa, eu preciso dizer algumas coisas. Primeiro, eu cheguei em Portugal, não tinha nada, cheguei com 0 euros. Isso mesmo, cheguei com 0 euros. Depois até vou fazer um vídeo explicando isso melhor. Agora não vou entrar em detalhe. Mas cheguei sem nada e hoje consegui já muita coisa trabalhando e sem fazer nada de errado. Por que eu estou falando isso sem fazer nada de errado? Porque eu já vi algumas pessoas fazendo algum comentário ou acusando, dizendo que boa coisa não é, deve ter feito coisas erradas. Não, não teve nada errado, teve tudo certo, sem nenhum jeitinho brasileiro, como alguns costumam dizer. Foi tudo da maneira correta e certa. E também alguns dizem que não é possível, que é mentira. Então, para quem acha que é mentira, que não é possível, aconselho a assistir o vídeo e vai entender tudo. E eu tenho provas também, papéis que num próximo vídeo eu posso mostrar para que vejam que realmente é verdade, para aqueles que não acreditam. Agora, para esses que não acreditam, eu aconselho nem perder o tempo vendo vídeo que não vale a pena. Agora, para você que acredita e quer lutar e vai conseguir a sua casa, assim como eu consegui, esse vídeo é para você. Então, venha comigo e vamos com as informações agora que podem ser úteis para você. Fui parar numa loja de tatuagem. Essa loja, eu comecei lá a minha história. Lá foi onde tudo se iniciou. Lá eu tive um alcance maior, onde eu pude conhecer mais pessoas conheceram meu trabalho e estudo. Tudo começou a me ajudar. Agora, a parte importante é que nesse trabalho eu fiquei lá durante 4 anos, sendo que logo no primeiro ano eles gostaram muito de mim, eu também fiz por merecer. Eu fazia meu trabalho, sempre ajudei da maneira que eu podia e não podia também, e eles também sempre me ajudaram em tudo. Inclusive, com a amizade que eu te fiz, eu precisava do contrato de efetividade para poder tratar das minhas coisas que eu queria. E esse contrato eu consegui de efetivo. Então, preste atenção nisso. Eu comecei a trabalhar, fiquei fixo no mesmo trabalho e consegui o trabalho de efetividade. Isso é muito importante. Sem isso, quase impossível comprar alguma coisa financiada de grande valor. Então, isso já é a primeira dica. Você precisa de estar fixo no trabalho sem ficar pulando de emprego em emprego e até conseguir o seu contrato de efetividade, que isso é extremamente importante para a sua carreira e para o seu futuro como imigrante. Eu, assim que soube que ia ter uma filha, foi a hora que deu aquele estalo na minha cabeça e veio a decisão. Olha, precisamos de uma casa maior e o aluguel está muito caro. E eu não quero ficar dando dinheiro pro resto da vida para alguém sem ter esse retorno de volta. Então, o que que eu pensei? Eu falei, eu quero comprar uma casa. E eu vou comprar uma casa. Eu não vou sair dessa casa para ir para uma de aluguel. E foi essa minha primeira decisão. Não sabia como ia fazer, mas foi essa decisão que eu tomei e foi aí que tudo começou a acontecer. Mentalizei e me esforcei muito mesmo para conseguir a minha casa. Então, depois de decidido, comecei a sonhar e procurar as casas. Nem sabia como começar, mas comecei a procurar casas, comecei a ver casas. Mas esse não é o primeiro caminho, e eu descobri isso só depois. O caminho inicial é fazer uma consulta no banco para saber as suas possibilidades, para saber aquilo que você pode ou não comprar. Mas, como eu tinha dito, eu comecei a procurar uma casa antes mesmo de saber isso. Então, o sonho foi sustentando aí. Mas esse foi um erro, tá? Porque a parte de saber as suas possibilidades, que isso vai te trazer uma realidade e você vai andar com o pé no chão. Não vai sonhar além do que é possível no momento. Você pode tudo, entendeu? Mas se o sonho for maior, mais tempo, o maior trabalho vai ser até chegar esse sonho que tem. Então, o que acontece?
Depois que eu comecei a me orientar, eu fui ao banco para saber qual era a minha possibilidade. Então eu encontrei uma casa que eu queria muito mesmo comprar. E essa casa tinha acordo com a Caixa Geral de Depósitos. Essa casa era 100% financiada por causa desse acordo, mas tinha uma condição: tinha que ser única e exclusivamente naquele banco. E eu não tinha conta no Caixa Geral de Depósitos. Então eu fui tentar o financiamento. Como construtor tinha acordo, eu fiquei achando que dava. Então, eu sempre que estive em Portugal, mantive minha conta no mesmo banco, mas esse banco era novo. Mas mesmo assim, eu tentei. Fui lá, pedi aprovação da casa, e como é óbvio, a resposta que era para ser sim, passado algum tempo, quase um mês depois, veio a resposta negativa. Eles não nos emprestavam dinheiro. A princípio, emprestavam. Depois, começaram a pedir isso, começaram a pedir aquilo, pediram fiadores e não tinha nada disso e não tinha como conseguir fiadores, sendo que eu não tenho parentes aqui, não tenho ninguém que poderia me ajudar. Então, isso já foi a grande dificuldade que tive e a resposta foi negativa. Então, eu comecei um pouco a desacelerar, não desacreditar, mas desacelerar. Essa é a verdade. Então, o banco que eu recebia, que é o banco que eu recebia, não, que eu sempre depositava meu dinheiro e que eu recebia também, né, do trabalho, que eu pagava. Então, isso também já conta muito, ter uma certa confiança e certa proximidade com o banco, porque isso também vai te ajudar muito. Então, o que você tem que fazer? Abra conta naquele banco que você acha que seja bom ou que tenha mais benefícios. Hoje em dia é fácil, você pode ler na internet todas essas informações e pode pesquisar todos os prestários, todas as vantagens e desvantagens que o banco tem. Então, por aí já pode ter alguma grande diferença, uma grande ajuda. Então, depois de eu ter recebido a resposta negativa no banco, que era a casa que eu queria comprar, eu fui ao meu banco e contei a situação. O gerente simplesmente virou para mim e falou: "Mas por que você não veio cá e pediu para nós fazermos o empréstimo?" Eu falei: "Ah, mas eu não sei se ia dar, não sei se eu posso." Ela falou: "Claro que pode, eu posso tentar para você." Eu falei: "Ah, pode? Então faça um favor." Então, eu falei com o gerente assim: "Mas qual é o valor ideal que é para mim comprar uma casa? Até quanto você acha que eu posso?" Ela falou: "Até quando você quiser, depende daquilo que você pretende, né?" Foi entender essa história mais pra frente, como é que eu consegui 100%. Mesmo que o banco não dava 100%, mas vai entender logo, logo. Então, essa gerente me fez essa orientação. Falou assim: "Olha, vamos ver a casa primeiro, escolhe uma casa e vem aqui que vamos tratar de tudo." Então, como a resposta tinha sido negativa, eu descobri um pouco mais sobre o financiamento e por que que foi negativado. A Caixa Geral me deu negativo porque a minha taxa de esforço era maior do que eu podia pagar. Então, eles fazem o cálculo da taxa de esforço, que é mais ou menos um terço do seu salário, que é com suas despesas e aquilo que sobra, entendeu? Taxa de esforço é um nome que você tem que guardar na cabeça, porque é um cálculo que é feito, matemático. Você se procurar, vai achar na internet essas fórmulas que eles fazem a conta para saber até quanto que você pode pagar de prestação. E isso que vai determinar qual é o valor da casa que você vai poder procurar. E essa casa que eu estava procurando anteriormente era uma casa que dava quase 1.000 euros de prestação. Quase 1.000 euros de prestação, é verdade. Estava um sonho muito alto. E por isso que não foi possível e por isso que foi negativado. Então eu comecei a procurar uma casa dentro da minha realidade. E fui na gerente, né, como eu tinha dito, e ela me disse que o ideal para mim era uma prestação de no máximo até 600 euros. E eu falei: "Uma casa de 600 euros é uma casa de quanto?" Ela falou: "Há uma casa até no máximo de 195 mil." Então, fui à procura dessa casa até nesse valor. Eu já tinha um valor máximo que eu poderia financiar. Então, eu fui atrás dessa casa. Como eu achei essa casa? Eu comecei a procurar, não tinha uma casa assim. E eu comecei a ver casas naqueles valores, ou que fosse próximo daquele valor, porque se a casa está, por exemplo, a 200 mil, você sempre pode negociar e pagar menos, porque se a pessoa está vendendo alguma coisa, aquele valor é negociável, já quase sempre é negociável. Então procurei casas no valores próximos daquele que era possível para mim.
Daí a procura começou e não parou mais. Eu um dia tive uma sorte e vi uma casa que me chamou muita atenção, porque parecia uma casa nova e realmente era nova, nunca tinha sido habitada. Então essa casa, eu marquei uma visita e fui lá ver. Quando eu vi a casa, eu já tinha visto várias outras casas, mas nada tinha me chamado tanta atenção quanto essa. Algumas estavam até um pouco mais caras, outras não negociavam. Então, quando eu vi essa casa, isso me chamou muita atenção. E ao vê-la, eu falei assim: essa casa aqui vale mais do que eles estão a pedir. Está aí outro ponto importante. Você tem que ter bom senso e saber se aquela casa que está visitando vale ou não vale aquele valor que eles estão pedindo. Se vale mais ou se vale menos. Tenha esse bom senso. Isso ninguém pode fazer por ti. Você pode tentar contratar um profissional, mas é claro que você vai ter um gasto extra, né? Mas é importante saber isso e ter esse feeling e sentir se a casa vale ou não vale, porque isso na hora de financiar vai ser muito importante e vai entender por que daqui a pouco. Então, na hora que eu encontrei essa casa, eu fiquei cismado com essa casa e deixei ela à parte, continuei procurando, não achava mais nada. E cada vez ficava pensando nessa casa, e cismei com essa casa. Então eu decidi, falei com a mulher: eu quero comprar essa casa, vamos comprar essa casa, porque tem que ser essa casa, e eu acho que essa casa é uma boa casa. E a casa era nova, tinha sido construída, construção recente, e tinha acabado há pouco tempo a casa, ela nem tinha licença de utilização ainda, ou seja, era uma casa zero, por estrear. E foi isso que me fez querer essa casa. O fato de viver numa casa que foi construída e ninguém nunca usou. Então eu tive essa ambição e aí insisti nessa casa. Fui ao banco e falei que tinha a casa já queria. Então, meu agente imobiliário, que estava me ajudando a procurar a casa, ele me disse que essa casa não era deles, né? Pronto, eu já sabia que não. Então eu falei: e como é que vamos fazer? Essa casa é de outra imobiliária. O que que você acha que podemos fazer? Então, ele falou: eu vou propor uma parceria e eu vou falar com a vendedora da casa e vamos ver. Então ele falou com a vendedora e tudo bem, e ela disse que ok, fazer uma parceria com ele. E por que que eu insisti nesse vendedor? Porque desde o começo ele estava me ajudando na procura de uma casa. Então eu não ia deixá-lo de lado depois do todo o trabalho que ele teve, né? Ele tinha que conseguir achar uma casa para mim para ele ter a comissão dele. Então eu fui fiel também ao vendedor e isso ajudou muito também, porque ele sentiu grato e também me ajudou em tudo que pôde. Então depois que eu estive decidido que seria essa casa, eu fui ao banco e já tinha conversado com o vendedor também e tinha feito minha proposta. A casa estava sendo vendida por 185 mil euros, sendo que eu fiz a proposta de 175 mil, 10 mil a menos. A casa era nova, tinha algumas coisas para colocar, como caldeira, alguns equipamentos tipo forno, fogão, exaustor, alguns pequenos acabamentos, pequenas coisas, como passar o rejunte na banheira. E foi aí que eu tive a margem para negociar a casa. Eu negociei, fiz minha proposta e não queria descer muito no valor, porque também não queria correr o risco de perder aquela casa. Então, eu fiz a proposta e torci para que o vendedor aceitasse. E, para minha surpresa, o vendedor aceitou a minha proposta. Depois que ele aceitou a minha proposta, aí tive muito trabalho, porque tive que reservar a casa. E para reservar essa casa, tive que deixar um sinal com essa pessoa. Eu não tinha esse dinheiro, mas deixei um sinal em cheque. Isso é possível. Você não precisa ter o dinheiro na conta, mas você precisa de deixar um cheque para uma garantia. Aquele cheque, eu pedi, ele falou: não pode ser descontado esse cheque. Tem como? Ele falou: não, eu preciso de uma garantia, mas se você me dá o um cheque aqui, eu vou segurar o um cheque para você até mais para frente. Então eu falei: por favor, então segure. Dei o cheque à pessoa, a pessoa segurou a casa para mim. Ficou reservado meu nome. Quando eu fiz a reserva, eu fui no banco e falei: tá aqui a casa vai ser essa, esse aqui são os papéis, o valor da casa é esse. Então, no banco, gerente me orientou e disse: a casa tem que ser avaliada. Preste atenção nessa parte, que agora vocês vão entender como que eu consegui os 100%. A gerente disse: a casa tem que ser avaliada e essa avaliação é paga. Se você está mesmo decidido que vai ficar com essa casa, vale a pena pagar. Se não, não vai ficar gastando avaliação para se não sabe que vai ficar com a casa ou não. Eu falei: não, eu quero essa casa. Então, a avaliação tem um custo de 250 euros, tinha, não sei se ainda esse valor, 250 euros no meu banco.
Eu falei, então pode prosseguir, que eu quero que avalie a casa. Então, mas antes de prosseguir, a gerente tinha que pedir aprovação no crédito. Então, ela entrou com meus papéis para saber se eu teria crédito ou não. E eu não tinha o documento de residência, mas estava inscrito no CEF e estava aguardando, mas já estava muito atrasado e ainda não sabia quanto tempo ia demorar. E eu falei com ela: eu só tenho passaporte, mas tenho um contrato de trabalho efetivo, tenho o número de segurança social, tenho o NIF, tenho tudo. E acho que dá. Ela falou sim, como ela já me conhecia, e ela foi sincera, falou: geralmente, se fosse em outro banco, uma pessoa que não te conhecesse, não fariam isso. Mas é possível, eu não posso dizer que não é, porque na verdade é permitido, não há uma lei que proíba. Então falei: ótimo, então eu quero tentar. E ela tentou. Passado 3 dias, ela me veio com a resposta. Apenas 3 dias ela me respondeu: Emerson, consegui a sua aprovação do crédito. Você tem o crédito aprovado. Vamos poder avançar com a compra da casa. Eu falei: muito bom, fiquei muito feliz com essa notícia, porque 3 dias tive uma resposta positiva, sendo que no outro banco, onde eu não tinha conta, a resposta demorou muito mais tempo. Precisei de fiador e a resposta foi negativa. E uma coisa que eu não disse, mas acho que já deve ter sido percebido, que eu comprei a casa sem fiador. Isso mesmo. Não me chama de mentiroso, porque é verdade. Eu comprei uma casa com passaporte 100% financiada e sem fiador. Não acaba por aí a história. Então, eu disse antes que a casa precisava de ter uma boa avaliação. E essa avaliação era muito importante. Então, a minha casa estava sendo vendida por 185 mil, eu propus 175, 10 mil menos, e o vendedor aceitou minha proposta. O banco concedeu meu empréstimo. Então, o que faltava? A avaliação da casa. O banco só emprestava o dinheiro se a avaliação fosse feita. Então, eu falei: pode avançar agora com o avaliador. Paguei os 250 euros, esse tive que pagar, né, do meu bolso. Tinha que estar em conta disponível para poder pagar a avaliação. E a avaliação foi marcada. Não é de imediato, é conforme disponibilidade do avaliador que o banco manda. Todo banco tem seu avaliador e não é um só. É conforme a zona, conforme a região que você mora ou que pretende comprar. Então, aquele avaliador, depois, conforme a sua disponibilidade, marcou a data e foi lá avaliar. Eu não sabia e não tinha acesso a esse avaliador. Isso era uma surpresa e assim que funciona. Você geralmente não tem acesso a essa pessoa e não consegue contactá-lo, exatamente para não ter trapaça e não ter nenhum jeitinho, como alguns gostam de dizer. Essa é a verdade. Então, segui o avaliador e só fiquei sabendo que ele foi lá, tipo, no mesmo dia, pela manhã. Não tinha como eu fazer nada e nem podia ir lá. Então o avaliador foi lá com o meu agente imobiliário, fez a avaliação da casa e essa é a hora de fazer figa e torcer para que tudo dê certo, porque se a avaliação dele fosse muito ruim, eu ia ter que pagar muito dinheiro de entrada. Se a avaliação dele fosse muito boa, aí que vem o pulo do gato, que é a parte onde eu consegui os 100%. Por que que eu consegui os 100%? O banco me empresta 85% do valor da avaliação da casa. Isso mesmo. O banco empresta 85% do valor da avaliação. Isso que é importante que saiba. Por quê? O valor da avaliação é melhor, na meu ver, é melhor do que o valor da venda da casa. Porque o valor da venda da casa você só sabe qual que é. Da avaliação ainda você não sabe. Pode ser menos ou pode ser mais. Mas é aí que entra aquela parte do instinto, do feeling, de sentir se a casa vale ou não vale aquilo que estão pedindo ou se vale mais. E eu sentia que aquela casa valia mais. Eu sentia. E meu sentimento estava certo. Porque eu tive bom senso de olhar para casa e olhar para o tamanho do terreno e falar: isso vale mais do que estão pedindo, mais do que vendendo. E eu tive aquela confirmação quando o avaliador fez a avaliação mais que positiva. E foi daí que eu consegui os 100%, porque a casa estava sendo vendida por 175 mil, que foi o valor que eu negociei com o vendedor. Esse valor já estava fechado, não tinha como alterar. Então, o que acontece foi que o banco me emprestou os 85% do valor da avaliação, que foi o suficiente para chegar nos 175 mil, que é aquele valor que eu paguei na casa. Então, daí os 100%. Entendam, o 100% só é possível assim, ou comprando uma casa na construção,
que ainda nem foi construída, mas mesmo assim é muito difícil de conseguir uma casa que alguma pessoa não conseguiu pagar e foi para o banco e o banco esteja fazendo uma promoção nessa casa. De resto, não há outras possibilidades, porque geralmente os bancos emprestam 80, 85 ou 85% ou 20, 80% do valor da avaliação. Avaliação, para mim, é melhor por causa disso, porque a casa foi avaliada por mais, então o banco emprestava os 85% do valor da avaliação, que foi de 205 mil, se não me engano. E fazendo as contas aí, isso vai chegar que deu o valor certinho. Não precisei de pagar nada de entrada. Se eu não precisei de pagar nada de entrada, eu considero que foi 100% me emprestado pelo banco. Então, daí o 100%. Espero que tenha ficado claro essa parte. E é muita informação, por isso que eu não queria fazer um vídeo só. Agora, se as pessoas ficaram ansiosas e me xingando, era por esse motivo. Não tem como ser mais reduzida essa informação do que isso, porque essa história tem que ser contada assim. Então, vou continuar e tente prestar atenção no resto. Então, depois que o banco me emprestou esse dinheiro, tinha que fazer a documentação. Isso, e esse dinheiro não estava incluído no empréstimo, mas para algumas pessoas que têm algum histórico, têm ganhos melhores, conseguem esse dinheiro emprestado também junto com o empréstimo. Mas no meu caso, não. No meu caso, eu tive que pagar do meu bolso e eu não tinha esse dinheiro, então foi outra luta. Eu falei, qual o prazo que eu tenho para conseguir esse dinheiro? Ela me disse, a gerente, que o prazo era conforme eu arrumasse o dinheiro. Com o empréstimo já estava concedido, não ia voltar atrás. Mas geralmente tem um prazo de 6 meses a 1 ano, depende muito do banco, do combinado. Então eu falei assim: esse dinheiro tem que ser pago no dia da escritura, quando faz a escritura da casa, tem que ter esse montante para pagar a documentação e pagar a casa pronta, as papeladas. E isso, o valor é conforme o valor da casa. No meu caso, foi quase 15 mil euros todas as despesas. Isso não é entrada, isso é documentação, atenção. Que eu tive que arrumar esse dinheiro no mais curto prazo possível. Então, eu e minha mulher batalhamos e fomos atrás para conseguir esse dinheiro. O que acontece? Eu juntei algum dinheiro mais rápido que pude, só que eu tive um tempo para fazer isso. Por que que eu tive um tempo? Como era uma casa nova, uma construção recente, essa casa ainda não tinha ninguém morado lá. Então, as casas novas, isso atenção, que isso é apenas para construções novas, casas que nunca foram habitadas também, tá, apartamento, casa, seja o que for, novo que nunca foi habitado, tem que conseguir uma licença da Câmara que chama licença de utilização. E essa licença às vezes demora muito tempo porque eles são complicados e demorados. Eles vão ter que conferir a planta da casa, ver se está tudo ok, se bate tudo com a planta, se não tem nada diferente do que está ali na planta, na construção. E essa licença é quando a câmera tiver disponibilidade. E para mim demorou 6 meses para conseguir essa licença. Só depois dessa licença que poderia mudar para casa. Se não tivesse essa licença, não conseguiria mudar para casa. Infelizmente é assim que funciona, não poderia fazer nada. Eu tentei perguntar a todos os lugares, ligar para a câmera, eles falaram: olha, tem que esperar, não há nada a fazer. Então eu esperei. 6 meses depois, saiu a licença, ok, a casa estava pronta para ser habitada e finalmente foi quando eu paguei toda a documentação. Foi um dia muito longo, onde leram toda a escritura da casa, leram toda a documentação do banco, o representante do banco, o vendedor, o advogado, o meu agente imobiliário, o agente imobiliário que estava vendendo a casa e a escrivã responsável pela escritura da casa. Sentamos todos reunidos numa sala e foram lendo o contrato, que não acabava mais, leitura palavra por palavra, conferindo documentação. Eu ainda não tinha meu documento de residência, só tinha o passaporte, então foram tudo, depois assinar papéis e isso e aquilo, pagar os documentos todos. Eu não vou entrar em detalhes agora nas quantias exatas, mas o total deu quase 15 mil tudo, e depois de pagar, finalmente a chave na mão. E daí para frente é só mudar e fazer a sua vida. E eu não tinha muita coisa, tinha alguma mobília que eu tinha adquirido, e daí fui construindo minha vida, e foi assim que eu consegui minha casa 100% financiada, apenas com passaporte. Então, eu falei muita coisa, eu sei, foi muito extenso e comprido, mas não tinha como ser de outra maneira. E para quem achou que tinha como fazer um vídeo resumido em poucos minutos, dizendo tudo, não é possível, porque é preciso contar essa história para que saibam como funciona. Então, contrato de trabalho efetivo,
documentação, de preferência. Depois disso, vai conversar com seu banco, vai ter um bom histórico, né? Que tenha um bom histórico com seu banco, conversar, saber das suas possibilidades. Depois de saber das suas possibilidades, vai procurar a casa. Quando encontrar a casa, vai ver se vai ficar com a casa. Depois que visitar a casa e decidir que é essa casa, vai pedir um empréstimo. Depois do empréstimo aprovado, vai pedir a avaliação da casa. Depois da avaliação da casa, vai esperar a resposta. Se a resposta for abaixo do esperado, você vai ter que dar uma entrada. Se for acima do esperado, não tem que dar entrada nenhuma. Depois da resposta e de saber se tem que dar entrada ou não, mas é bom esperar que tenha que dar entrada. Se não tiver que dar entrada, é melhor ainda, mas se já tiver, é bom que tenha algum dinheiro junto também. É muito importante ter economia, gente, porque se não tiver economia, você vai ficar muito apertado, assim como eu fiquei, porque eu não tinha dinheiro poupado. Eu fiquei super no sufoco, gastei cada cêntimo. Isso é importante, ter economia. E depois da escritura pronta, toda a papelada pronta, licença de utilização se for uma casa nova, se não for, chave e bora pra vida nova. E é assim que funciona. E espero que esse vídeo não tenha ficado muito confuso. Tentei contar aqui o mais resumido possível. E se você quiser saber algum detalhe mais, inscreva aqui no comentário o que gostava mais de saber, o que parte que não ficou clara, que eu vou tentar fazer um vídeo melhor, conforme vossas dúvidas, e tentar ajudar da melhor maneira possível. E assim eu consegui minha casa 100% financiada, apenas com passaporte. E para você que viu até aqui e teve a paciência de me ouvir, muito obrigado. Espero que veja os outros vídeos e também que continue me acompanhando, porque eu vou tentar trazer vídeos assim do meu dia a dia, vídeos interessantes, vídeos úteis e informativos também. E obrigado pela paciência e tchau!